Na primeira parte desse vídeo, nós vimos algumas mudanças chocantes que aconteceram nos últimos 15 anos. Se você não viu a primeira parte, é interessante assistir. Apesar desses acontecimentos negativos, nós também vivemos grandes momentos de esperança e luta contra esses problemas. Milhares de pessoas pelo mundo se juntaram no combate à fome e à pobreza extrema, na busca pela cura da AIDS, na mudança de comportamento para a recuperação da camada de ozônio, na evolução da tecnologia para tornar mais prática a vida de milhares de pessoas e na luta contra o suicídio. Ainda há esperança para a humanidade. Iremos perceber o quanto isso está próximo de nossa realidade, com estes 5 fatos positivos sobre os últimos 15 anos. Número 1. Fome e pobreza mundial. Nos últimos 15 anos, a luta contra a fome mundial se tornou um projeto executado em vários países pelo mundo, na busca pela extinção dessa condição tão precária de milhares de pessoas. Finalmente, após tanto tempo, os resultados registrados são mais positivos. Houve uma redução de 27% das pessoas que viviam sem alimentação alguma, sobrevivendo da miséria e da precariedade. O destaque foi para o Brasil, o país que mais tem diminuído a fome e a miséria no mundo. A ONU registrou que ainda existem 805 milhões de pessoas passando fome no mundo. Apesar disso, o número diminuiu bastante comparado a 10 anos, quando eram 200 milhões de pessoas a mais vivendo nessa condição. Muitas pessoas que passam fome também vivem na pobreza extrema, com uma renda baixíssima de menos de $1 por dia. Em 2012, essas pessoas representavam 13% da população mundial. E esse número caiu bastante desde 1999, quando a proporção era de quase 30% da população no mundo. De acordo com a ONU, o Brasil também conseguiu reduzir esse índice em 75% nos últimos 12 anos. Mas a luta ainda não acabou. 8,4% da população brasileira ainda vive sob uma condição de miséria. Desde 2012, mais de 200 milhões de pessoas saíram da extrema pobreza. Número 2. A cura da AIDS. Atualmente, existem quase 40 milhões de pessoas vivendo com o vírus HIV. E esse número cresceu absurdamente, já que há 15 anos haviam 28 milhões de pessoas registradas com o vírus. Apesar disso, o número de mortes anuais caíram de quase 2 milhões em 2005 para 1,2 milhões em 2015. Hoje em dia, os portadores do vírus HIV vivem uma vida totalmente normal e todos que se tratam corretamente possuem uma chance enorme de se tornarem indetectáveis. Isso significa que o vírus está totalmente controlado e as chances de um indivíduo indetectável transmiti-lo é praticamente zero. Um grande avanço. O maior problema é que as pessoas não se cuidam, não usam preservativo e ainda não fazem um teste, às vezes por medo ou puro preconceito, o que faz com que o vírus se espalhe e ainda tire tantas vidas. Por isso, não deixe para depois. Faça o teste HIV, que é rápido e super simples. Para que seja possível solucionar esse problema, que há mais de 10 anos está estacionado em pesquisas e no investimento em fundos para programas em combate à doença, alguns pesquisadores e organizações têm se unido na busca pela cura. Existe uma organização sem fins lucrativos chamada AMFAR, em Nova York, que desenvolveu uma campanha chamada Contagem Regressiva para a Cura da AIDS. Esse projeto busca intensificar as pesquisas focadas na cura do HIV e, como meta, essa organização pretende alcançar os fundamentos científicos necessários para a cura até 2020. O caso do paciente de Berlim, em 2008, que foi curado do HIV, se tornou um grande avanço para as pesquisas e forneceu a prova de que a cura é sim possível. O problema hoje não é falta de pesquisas, mas sim os problemas tecnológicos que ainda limitam os testes em laboratório.
Outro passo importante foi dado pelos pesquisadores da Universidade de Drexel, nos Estados Unidos. Eles descobriram uma molécula capaz de enganar o vírus e fazer ele se autodestruir. Essa descoberta, chamada ação dupla de inibição virolítica, faz com que o HIV disperse seus componentes e abra mão de sua proteção. O resultado disso é a sua destruição. Essa pesquisa pode ajudar a combater o maior problema para a busca da cura, a imunidade rápida que o vírus HIV desenvolve aos remédios. Número 3. O furo da camada de ozônio. Em 1985, foi anunciado pelos cientistas no Protocolo de Montreal que sempre, quando é chegada a entrada da primavera no hemisfério sul, um imenso buraco negro se rasga na camada de ozônio da atmosfera acima da Antártida. E esse buraco se expandia a cada ano que se passava. Até o ano 2000, esse furo sobre o continente gelado alcançou seu máximo histórico, 25 milhões de quilômetros quadrados. Nos últimos 15 anos, o buraco começou a reduzir de tamanho, chegando a 4 milhões de quilômetros. Isso dá o equivalente a quase metade do Brasil. O motivo dessa recuperação surpreendente foi a proibição do uso de compostos orgânicos clorados usados em máquinas de refrigeração, limpeza a seco e em sprays. A solução era substituir esse uso por outros que fossem inofensivos para a atmosfera. A ONU estimou que o Protocolo de Montreal evitará 2 milhões de casos de câncer de pele até 2030. A professora do Instituto de Tecnologia de Massachusetts, Susan Solomon, iniciou a pesquisa em 1985 para a recuperação da camada de ozônio e, quase 30 anos depois, ela afirmou com muita satisfação que, finalmente, é possível ver uma clara tendência de cura da camada e uma nova esperança para nós. Número 4. O lado bom da tecnologia. Um dos grandes benefícios que a tecnologia trouxe para a modernidade foi a criação de próteses feitas com impressoras 3D. Esse equipamento, além de ter um preço acessível, também é bastante funcional, principalmente no caso de crianças. Uma em cada 1000 nasce sem algum dos dedos, ou então perdem as mãos em acidentes. Cerca de 9 mil crianças têm a mão ou o braço amputado por ano, após terem usado de maneira incorreta os cortadores de grama. Essa prótese impressa em 3D custa geralmente entre 20 a 50 dólares, o equivalente a 60 a 150 reais. Alguns especialistas já afirmaram que ela funciona tão bem quanto uma que custa mais caro. E o que as crianças mais gostam é das cores e formatos das próteses. Todas se sentem como super-heróis e conseguem se adaptar com maior facilidade ao novo aparelho. Outro equipamento tecnológico que veio revolucionar nossa modernidade e foi desenvolvido para ajudar e salvar espécies de animais em extinção é o colar eletrônico. Já existia um modelo anterior que era mais pesado, cerca de 600 gramas. E não muito funcional. Ele registrava informações sobre o animal de hora em hora, mas somente 6 horas depois é que os pesquisadores recebiam as informações. O modelo atual, além de ter um dispositivo GPS integrado, também é à prova de choque, de água e facilmente ajustável, leve e discreto. Com esse novo instrumento, alguns pesquisadores poderão monitorar espécies em risco para que seja possível preservá-los da extinção. Número 5. Campanhas de valorização da vida. Segundo a Organização Mundial da Saúde, 800 mil pessoas cometem suicídio por ano e 75% desses suicídios ocorrem em países de média e baixa renda. Pelo menos 9% dos adolescentes que se matam possuem depressão, ansiedade ou vício de drogas. Até a virada do século, de acordo com a OMS, estima-se que milhões de vidas foram perdidas. Mas nos últimos anos, mudanças positivas têm sido feitas e, de acordo com um planejamento de prevenção, acredita-se que os suicídios diminuam em 10% até 2020.
Na Coreia do Sul, a taxa de mortalidade por suicídio é enorme e a ponte Mapo, na capital Seul, é a responsável por mais de 100 mortes nos últimos 5 anos, pois é neste local que a maioria das pessoas se jogam. Por causa disso, no final de 2012, uma campanha de marketing realizada por uma empresa de celular conseguiu reverter positivamente esse quadro. Quando as pessoas caminhavam pela ponte, luzes com sensores se acendiam e mostravam frases inspiradoras e de motivação para as pessoas. Depois dessa ação, a taxa de suicídio na ponte reduziu em 85%. Isso demonstra que boas ações podem, sim, salvar vidas, e o suicídio deve ser visto como problema de saúde pública. Aqui no Brasil, a campanha para reforçar a conscientização sobre a prevenção do suicídio é o Setembro Amarelo. O objetivo é alertar a população sobre a realidade dessa situação no país. A importância dessa campanha também é para ajudar a diminuir o índice de mortes por suicídio entre indígenas, que também é um problema crescente, principalmente entre jovens e homens. Essas campanhas são, com certeza, um exemplo positivo para o nosso século. Ainda há esperança para a humanidade. Esperamos que nos próximos 15 anos a história ainda seja bem melhor. Um abraço do seu amigo Boco. Até o próximo vídeo.